delegado tá já aí, viu? Delegado tá já aí. A loja toda com tá ele? Hein? Menor esse menino? Não é nenhum menor não, aí? Não é nenhum menor não? Hoje por apenas a menor que o governo do Rio, por apenas R$ 299. É, meu óculos completo por. Dozinha caseira aí.